Olá, começa agora mais um boletim de notícias do Sincovat com as principais informações do comércio de nossa região. O varejo da RM Vale perdeu 943 empregos formais em janeiro. Vamos falar com o repórter Geiso Rodrigues. Alexandre, esse número é resultado de 3.422 admissões contra 4.365 desligamentos. Em 12 meses foram extintos no comércio local 1.874 vagas de emprego com carteira assinada. As informações são da pesquisa de emprego no comércio varejista do estado de São Paulo, realizada pela Fecomércio e elaborada com base nos dados do Ministério do Trabalho. Das 9 atividades analisadas, apenas os setores de supermercados, com 2,2%, e farmácias e perfumarias, com 0,3%, apresentaram crescimento no número de trabalhadores formais em janeiro, na comparação com o mesmo mês de 2016. Por outro lado, as quedas mais expressivas foram observadas nos segmentos de concessionárias de veículos, menos 9,1%, lojas de vestuários, tecidos e calçados, menos 5,5% e eletrodomésticos, eletrônicos e lojas de departamento, que apresentaram queda de 5,1% nas contratações. Mas vale a pena lembrar que o saldo negativo é tradicional para o primeiro mês do ano, período pós-vendas de Natal, com diversas contratações temporárias. Geisel Rodrigues para o Boletim de Notícias do Sincovat. Obrigado, Geiso. A Secretaria da Fazenda liberou 22,2 milhões de reais em créditos da nota fiscal paulista para consumidores das cidades do Vale do Paraíba e Litoral Norte nesta última segunda-feira. A repórter Natália Souza tem mais detalhes. Alexandre, os valores são referentes às compras feitas no primeiro semestre de 2016. A consulta pode ser feita pelo portal da Secretaria da Fazenda. Entre as 39 cidades da região, São José dos Campos é o município com maior montante em créditos liberados, 8,2 milhões de reais, seguido por Taubaté, com 3 milhões e 130 mil reais. Os consumidores de Caçapava vão receber pouco mais de 850 mil reais, mesmo valor liberado para Caraguatatuba. Em Ubatuba, os créditos da nota fiscal paulista vão injetar 600 mil reais na economia da cidade e em Campos do Jordão, cerca de 400 mil reais. Lembrando, né, Alexandre, que parte desse dinheiro acaba sendo gasto no comércio. Natália Souza para o Boletim de Notícias do Sincovat. Obrigado, Natália. O SESC vai realizar entre os dias 28 de abril e 14 de maio uma programação de intervenções culturais em diversas cidades. Quem tem mais informações é a repórter Jaine Monteiro. Jaine. Alexandre, serão 118 cidades de toda a região de São Paulo que receberão atividades gratuitas e livres para todos os públicos. Aqui no Vale do Paraíba, os roteiros 11 e 12 passarão por Taubaté, percorrendo também Pindamonhangaba, Tremembé, São Luís do Paraitinga, Ubatuba, Caraguá e São Sebastião. O Circuito Sesc de Artes traz diferentes ações de música, dança, teatro, circo, cinema, artes visuais e literatura. Serão 80 trabalhos artísticos com 529 artistas em 882 apresentações, sempre de sexta a domingo. As atividades serão realizadas em espaços públicos como praças e ruas, com cerca de 700 horas de programação. Para a coordenação dos trabalhos, 21 unidades do SESC em todo o estado estão envolvidas na realização do evento. O cronograma completo você confere em sescsp.org.br. Jaine Monteiro para o Boletim de Notícias do Sincovat. Obrigado, Jaine. O Sincovat vai realizar na próxima terça-feira, dia 25, a palestra Vendas do Início ao Sim. O treinamento será gratuito e tem como objetivo melhorar o desempenho dos vendedores. A capacitação acontece a partir das 7 horas da noite no auditório do Sincovat de Taubaté. As vagas são limitadas e as inscrições devem ser feitas pelo telefone 3632-6570. Esse boletim de notícias termina aqui. Nos vemos na próxima edição. Até lá!